Que bom que você veio, Sam. No fundo, eu sabia que você ia chegar aqui por agora. Obrigada pela ajuda, Sam. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o termo. We'll be right back.
resposta. Thank you.
viagem agradável. Restrições a armas revogadas. Eles estão aí, Lou?
aí, Lou. Obrigado por me visitar de novo. É sempre bom ver você. Vamos ver como está o pacote. Uau! Que ótimo! Excelente trabalho. Obrigado. Isso é para você. Não é muito mais. Se quiser, pode ficar. Até a próxima. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Liberado. Bem.